YouTube comentando. Esse é o Miguel. E vamos começar. Lembrando, essa luzita. A minha força. A minha grossura. E a minha Mari, que está limpiando. E o saludito a minha abuela. O saludito a Afonso, Mítia Afonso. E a minha tia, Marleto. A meu primo Mateo. Que se chama, pero hacerlo.